Μαρινάκη. Esta facilidade. Olha aqui, olha só! Deixa eu ver se tem logo um momento lá. Olha, vai lá, tira os ovinhos e vai para cá. Vai para cá, vai no palo. Olha, algo espinha, mas é. Olha, espinha! É da pipa. É que não é da pipa na senhora. Se tem daqui a escrivão. É, só podemos tirar esta. Mas não posso. Mas nós não podemos tirar a blusa. Essa parte de baixo. Mas eu vou. Não, eu não posso ir à blusa. Porquê? Thank you.
bem no centro. A pesquinha, a pesquinha. Já vi um colégio assim. Mais um, mais um, mais um. Aí uma mão.